coisa que eu vejo no board do Kanban, que muita gente me pergunta, qual é a principal diferença do Scrum para o Kanban? Então, a principal, quando você usa o Scrum com o Kanban junto, no momento que você vai ter que fazer, no momento que acabou o sprint, fez a demo, entregou, não entregou, replanejou. Então, a gente pega essas demandas e tira do board e vai fazer um novo replanejamento e entender se as demandas continuam no board, né? Volta lá onde estava, volta do começo, ou quebra em mais histórias, enfim. É mexida nessas demandas. No Kanban não existe essa quebra, porque ele é um fluxo contínuo, ele é igual um rio, ele é igual um riacho. Ah, mas essa demanda aqui cancelaram. Beleza, você vai tirar essa demanda e jogar fora, né? Ou levar até o final do board. Então, você não vai voltar para trás, você não vai voltar para o passado. Então, ele vai para sempre vai para frente, é um fluxo contínuo, a parte do downstream, ok?